chegamos aqui numa aventura. O vó foi ali pegar a coisa. Eu só te chamando, tô lá na casa do cacete. Eu disse a você que era pegar o papel. Bel esqueceu do papel. Ui, que frio! Foi, Bel? Foi. Bel, pega o papel que vai precisar. Aí o vó vai lá pra buscar a ficha e vai voltar. Já estamos aqui no Ventura. Os prédios. Tá amanhã. Muito bonito aqui, ó. Vai ali, já vem Bel e vovó ali, ó. Foram pegar a ficha, já estão vendo. Aí vai lá. Pegou a ficha? Olha, nem responde. Olha como tá, rapaz. Fala pessoal, ó, aqui é a vista que eu tenho aqui no Ventura. Ali é o banheiro masculino, aqui é o feminino entrando pra cá. Aqui eu tenho aqui um elevador, que é elevador de serviço, né? Eu tenho essa vista aqui. E eu tô indo lá pra perto da minha roupa, eu venho no banheiro. Tem um banheiro lá na frente também, só que lá na frente é muita gente. Eu vou pra daqui que é menos gente. E eu vou pra lá porque a gente tem que subir lá pro quarto andar, eu acho. É porque ela parece uma velha, minha. Ó. Olha essa visão que eu tenho. Mano do céu. Ó. Olha o tamanho dessa altura. Vou mostrar pra vocês. O tamanho dessa altura é muito grande. Vou virar aqui a câmera. Eu vou mostrar pra vocês, tá certo? O tamanho da altura, pessoal. Olha. Olha. Olha o tamanho da altura, mano. Tá muito quente. Muito quente mesmo. Vou ver se eu consigo aqui abrir. Olha isso, pessoal. Olha isso daqui. Tava entrando aqui no frio. E olha aqui. Olha isso.